Foi nesta casa, no bairro da Encruzilhada, no Recife, onde o percussionista Naná Vasconcelos morou por 17 anos com a mulher, Patrícia Vasconcelos. Essa energia de construção que ele fazia, aquele processo de criação dele, essa casa representa muito isso, processo de criação de Naná Vasconcelos. Na sala, esse sofá era sempre o escolhido para receber os jornalistas e gravar as entrevistas sobre o talento do percussionista, que chegou a receber o título de melhor do mundo por 8 vezes. O piano, presente dado à filha caçula Luz Moreno, era um convite irresistível para os artistas que costumavam visitar Naná. Maria Bethânia, Milton Nascimento, Zé Cabaleiro, Ney Mato Grosso, Angélica Kidjo, Marivaldo Stomp, e assim foi. E Naná gostava muito de cozinhar também, fazia um bacalhau, a Gomes Naná, que ele batizava, e recebia bem as pessoas. Naná curtia muito a casa onde ele morava. Um dos cantinhos preferidos era este. Aqui, ele costumava meditar, ficar em silêncio, mas também gostava de ouvir músicas, assistir a filmes e, principalmente, criar. Uma das marcas dele era a capacidade de fazer percussão com qualquer objeto que produzisse um som interessante. Essas panelas foram usadas em um dos projetos musicais do pernambucano. Mas todas essas memórias começam a ser desmontadas. O imóvel está para alugar e o acervo do artista será guardado em um depósito. Eu mudei para Nova York com minha filha Luz Morena e preservei a casa. Mas não recebi nenhuma proposta de preservação, de alguma adaptação para uma casa de visitação em homenagem à memória de Naná Vasconcelos. Aqui poderia ser um dos espaços, uma das propostas para manter viva a memória de Naná. Naná morreu aos 71 anos, vítima de um câncer no pulmão em 2016. Recifense, ele ficou conhecido nacionalmente na década de 60. Em seguida, a carreira deslanchou no exterior. Morou nos Estados Unidos e na França. Criou trilhas sonoras para filmes e recebeu 8 Grammys, um dos maiores prêmios de música do mundo. Na capital pernambucana, costumava abrir o carnaval com um grupo de centenas de percussionistas, comandados por ele. Hoje, o que mais surpreende a família de Naná é a falta de valorização do trabalho dele no Brasil. Patrícia conta que, no exterior, a obra do percussionista está sempre em evidência. Lá em Nova York, fiz parcerias e relancei obras dele. E fiz também lançamento de show, que se transformou em vídeos, em discos, em álbum e livros, que é o com Don Cherry. Existe uma procura, existe um museu no Arizona, é o MIM, M-I-M, que tem um espaço em homenagem a ele. O livro é Naná Vasconcelos Saudade, é um recorte de um álbum, que foi lançado na Alemanha, mas está em inglês, é um livro que foi lançado por uma editora inglesa e o escritor é americano. Eu gostaria muito que esse livro fosse lançado no Brasil. Estou aqui, talvez possa fazer uma ponte com o escritor e as editoras que se interessem em lançar, traduzir esse livro para português, eu acharia uma boa oportunidade essa. Começa a surgir proposta de outros países, mas eu quero priorizar o país de origem, o país onde Naná levou a música e se fez conhecer e se fez valorizar por esse país.